presentinho. Toma. Eu vou te levar comigo, filho. Você não tá ligado. Acertaram em mim. Vamos lá, então. Vai, segura nele. Gruda no Kizuna. Gruda no Kizuna. Enya. Isso. Ah, não. Vai embora. Segura o E. Segura o B. O Kizuna. O B. Não foi nada. Caralho. Só virou. Ai, grudar em mim com a bomba. Mano, eu nem sei como é que a gente segurou daquele jeito. Não dá pra agarrar, velho. Quando você jogou a dinamite, ela gruda.